Ei, manos, ó, tô aqui com o Pedrinho, a gente tá jogando Dead by Daylight, eu já estou nervoso, eu não consigo me acalmar. E o pessoal tá aí no TS que estão jogando, o Castanha tá jogando LOL, que ele tá viciado, virou loser. Opa, tamo aí no LOL, galera, pra mais um gameplay aqui de LOL. Passa o nick aí pro pessoal te adicionar, Castanha. Meu nick é arroba canal Nostalgia. Castanha do Pará, Louzeiro da Gretchen. Loser mil Fudeu. grau. Fudeu, ele me viu. Ah, beleza. Distrai ele, Pedro, eu te salvo lá. Então, eu tô ligando o primeiro motor aqui, filha da puta. Ah, eu errei, Castanhari. Porra, Patife, cara! Eu errei de novo, Castanhari! Pode Não deu certo. errar! É burro! Filha da puta, ele me pegou, como assim? Eu vou te salvar. Ah, lagado, desgraçado. Bom, já vi que vai ser bom o jogo. Eu vou te salvar, calma. É bom pra você, né, querido? Agora pra nós, que tá te assistindo, aí vai ser ruim. É, tipo isso. Ai, meu Deus do céu. Deixa ele do lado. Quando ele chegar no gancho. Ih, ele te colocou no gancho, né? É. Puta, essa porra. E ele vai colocar uma trap na minha frente, cuidado. Famosa trap. É bom, que se ele vai fazer isso, senão acho que ele vai sair daí. Imagina do esquema que quando você tá no gancho, você não pode tentar escapar, né? Não, me falaram isso que você toma dano. Não entendi essa porra. É, você cai mais rápido. Na primeira metade, você tem que ficar acho que ele me viu. Pendurado ali. Esperar alguém vir. Ele me viu. Não, ele viu outro cara. Puta, o idiota jogou ele na minha direção. Fudeu. Eu tenho que te salvar porque ele vai pegar outro cara. Vai, ele pegou a Não, gente ele parou. Top. Ele tá atrás de mim, Pedrinho. Fudeu. Esconde ele. Fudeu. Aí vai morrer todo mundo em 5 minutos. A partida mais rápida de Dead by Daylight. Não, eu vou fugir bastante pro cara ter tempo de levantar. O cara não vai ter tempo de levantar. Ele não consegue levantar sozinho. Nem, porra, por que eles colocam essa função de levantar? É porque quando você. O quanto você recupera é mais rápido da pessoa te levantar. Eu driblei ele, Pedro. Boa. Eu tô quase morrendo. Segura aí, eu vou correr, foda-se. Eu tô sangrando, eu acho. Eu não sei se eu tô sangrando, não, mas eu vou te salvar. Cuidado, não vem correndo que nem. Ah, outro desconectou. Não vem correndo que nem um idiota aqui, não, que tem que desarmar a trap primeiro. Tá, cuidado. Eu tô segurando aqui, eu aguento um tempinho. Arma a trap primeiro. Parido! Tá, você. Eu caí na trap, me tira da trap. Tirei. Vem. Pronto, vamos lá. Vamos. Bora, só vambora. Ó, corre, filho. Você tá correndo com shift? Eu tô correndo sem nada pra não deixar marca. Não, eu tô correndo com shift, aí agora eu parei. Ele tá perto aqui, fudeu. Ah, filha da puta, tava na minha frente. E eu pisei numa trap. Puta, eu pisei numa trap. Agora que fudeu mesmo. Fudeu, ele tá vindo. Minha Nossa Senhora! Ai, socorro! Ele até pegou a trap de volta, filha da puta. Agora eu vou ficar tentando recuperar. Ah, ele tá me carregando. Vem cá, amiguinho. Cadê o outro amiguinho ali do lado? Vem cá, amiguinho. Me prendeu no gancho. Não pode lutar, pode né? Não pode lutar. Fica parado aí. Tá me procurando, ele vai me achar. Pra que serve esse attempt to escape, então, velho? Eu não entendo essa porra. É porque são 5% de chance de sair, mas você perde quase 20% da sua barra, entendeu? Então realmente não vale a pena. Olha, tem um cara vindo me salvar. Vem que dá tempo, filho da puta. Vem, é, mas eu já morri. Vai, viado. Vem. Vem, porra. Tô salvo. Boa, eu vou ficar de espectador. Ai, ele chegou. Odeio esse jogo. O cara tá dançando. Ó. Ué, não entendi, o monstro deixou a gente sair, levantar, ó. É porque agora, só com dois, ele não vai conseguir pontos o suficiente. Então agora ele tá deixando vocês pegarem pontos pra todo mundo pegar pontos. Tem uns caras que fazem isso, quando alguém dá disconnect. Isso não é sacanagem com todo mundo, ninguém pega os pontos suficientes pra ganhar o rank, tá ligado? Ah, é, rila ele, Patinho, o cara tá deixando. Pau na bunda dele. Tá maluco, mano? Rila minha piroca. Tá muito louco. Vai lá em cima. Vai lá em cima no segundo andar e pega o baú pra ver que o item que tem lá em cima. Dentro do asilo, no meio. Isso, tem vai lá. Um gerador ali. Eu não vou lá não, Pedro. Eu não escuto o Macau. Eu fico nervoso, não dá. Como assim? Vai lá no meio não, do asilo? Não, vai lá, cara. Você acha que você pode? Não, vai lá, cara. É de boa. Deixa eu me concentrar, cara. Homem. Quer ver, eu tô dando a call e eu já morri. Eu fui o primeiro a morrer, inclusive.
Fudei esse negócio de apertar espaço, velho. Não aperta o Enter, troca o atalho, caralho. Não, não adianta, o espaço é mais fácil. Tá funcionando essa porra aqui. Puta vida, velho. Mal parido. Nossa, deu um great mal shoot, parido. Cara. Vai dar pra ligar uma luz, Castanha. Castanha não, Pedro. Castanha também, fica sabendo, Castanha. Ah, é porque a gente sabe que já convenceu o Castanha a comprar esse jogo daqui a pouquinho mesmo. Respeito. Castanha gasta R$1 milhão no LoL, mas não compra um joguinho de 30 reais. Pra jogar com os amiguinhos aqui, um jogo de terror, porra, mó legal. Mano, eu não entendi, velho. Agora, na moral, apesar que agora... Vai embora daí. Essa sua estratégia, ela às vezes não funciona, porque se o killer é bom, a primeira coisa que ele faz quando ele vê um gerador é olhar os cantos do mapa. Isso é uma estratégia? Com a camisa vermelha. Sim, você mata o gerador e você se esconde ali atrás, perto do gerador, então. Mas se o killer é bom, ele já vai direto olhar aí. Ele foi embora, ele foi embora. Eu tô vendo ele indo embora. Ali, ali. Pronto, foi embora. Eu vou atrás dele. Você vai atrás dele? Vai pro outro lado, pegar o gerador lá do outro lado. Não, vou atrás dele, porque ele nunca... Porra, por onde o cara... Você acha que o cara vai olhar, ele tá me seguindo? Nem fudendo. Aí eu mantenho a visão dele sempre. Entendi. Puto, as estratégias. Estratégia. Estratégia do Patinho. Ai, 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 ele passou ali. Você viu, Pedrinho? Eu vi. É o teu amiguinho ali. Eu rilo o teu amigo ali. Aproveita e o cara não tá perto. Jota! Psst! Oh! Oh, Mongo! Dá uma corridinha, Patinho. Ele vai levar um susto, cuzão. Cara, vem cá, psst. Ai, o bicho tá vindo. Ai, o bicho tá vindo. Já. Aí agora ele pega a visão, sai correndo. Eu não sabia que tinha esse espaço, ô Pedro. Vai lá em cima, vai lá em cima, vai lá em cima. Entra aí, sobe a escada que vai ter a sua direita. É a direita? É. Vai lá no segundo andar. Meu Deus. Ai, meu Deus. Ele tá vindo. Pedro. É muito raro os caras checarem no segundo andar, relaxa. Vai no segundo andar. Ai, meu Deus do céu, Pedro. Cadê? Atrás de você, atrás de você. Tem, atrás de você ali, volta. Ali onde você tava mesmo. Ah, ele tá aqui. Ele não me viu. Ele não, não me viu. Voltou. Ele não me viu, velho. Nossa, que cagada. Colocando uma trap, tá aí do lado. Ah, ele desceu. Ele desceu pra aquele buraco, ele tá no andar de baixo agora. Uma trap aqui, arma ó. Aquela trap ali. Você desarma, ele não vê quando você desarma. Não correu o risco de cair nela. Putz, ele pegou teu amigo. Pau na bunda dele. Cadê a porra do baú, Pedro, que você falou que tem por aqui? Ali atrás. Vai, vai pra trás aí. Pra trás de você. Pra trás, atrás, atrás, atrás. Aí, a sua direita. Direita e aí a esquerda. Quem deixou o cara no chão, mano? Ele tá vindo. Ele me viu? Ele ouviu a trap. Agora ele te viu. Corre daí, cai pelo buraco e vai embora, filho. Ai, caralho, ele me lançou uma flecha? Que porra foi essa, velho? Ele usou o lance dele. Pô, mas como é que ele me viu? Ele ouviu a trap? Ele ouviu a trap. Wiggle. Não, rebolão, não dá pra ele ver, mas ele ouviu a trap com certeza. Nossa, esse cara aí tem Iron Grip já. Isso é louco. Que é isso? É um perk que faz ele segurar você mais tempo. O Eagle, seu Eagle quase não fez a trade. Ai, não vale a pena lutar, né? Foda-se. Normalmente tá desmaiado. Não, luta. Não, luta que você ganha dos 215 pontos se lutar até o final. Não sei disso, mas foi uma boa partida. Eu gostei. Só aquele momento ali que eu agachei, viado, o meu cu, mas não passava um fiozinho de vento. Você não tá ligado. Vamos pra próxima. Vamos, né? Mas, nossa, eu tô nervoso. Acho que eu vou parar. Eu tô nervoso. Olha lá. Ah, cadê? O cara... Olha isso. Ele tinha Brutal Strength, Spies, Iron Grasp 3 e Deerstalker 3, mano. Isso é louco. O que eu ganhei? Eu não ganhei porra nenhuma.
Ah, tu ganhou pontos. 7 mil pontos, tá bom. Ah, tá bom, tá gostoso. Tô nervoso. Chega, deixa o like, é nóis. Foi.